Salve, salve galera do canal, em 4 e 2 rodas, aqui quem fala de novo sou o Eduardo. Bom pessoal, hoje eu estou trazendo uma dica aqui de volta com o Voyage aí que vocês gostam. E hoje a gente vai falar um pouco sobre suspensão, barulho quando você enrola aí o volante, como resolver de vez, e eu não vou ensinar a gente aqui de maquiar. Bom, você deve ter até reparado que eu tenho dois produtos aqui, um é o silicone, outro é o WD-40, que eu gosto muito de usar o WD-40. Beleza? Então, geralmente tem muita gente que reclama, até me procuraram no direct do Instagram, pessoalmente, tem uma coisa mais fechada, não foi em comentário. Eduardo, eu giro o volante, faz aquele barulho nheque, nheque. Bom, esse barulho nheque, nheque, quando você enrola, principalmente quando está chegando até o final do curso ali da direção, ele vem daqui, do coxinho superior, que fica aqui dentro, ele trabalha aqui embaixo. Tem a torre do amortecedor, aí você tem o coxinho. Aí aqui dentro, quando ele vai chegando no final de vida útil, ele começa a fazer esse rangido a enrolar a direção. Para resolver isso aqui, você deve fazer a troca dele, que ele fica aqui dentro. Eu não tenho como mostrar aqui a vocês porque ele está montado, mas eu vou tentar tirar um print aí na internet e boto aqui para vocês na sequência, beleza? Bom, como vocês viram, esse é o coxinho aqui da linha G5, né, Gol Saveiro Voyage. E para você saber aí se realmente o barulho vem daqui, o que é que você vai fazer? Você pode usar um silicone spray, com um biquinho você vai direcionar o jato aqui dentro, dos dois lados, né, porque lá tem o partida frio, tem que tirar ele fora, ou o WD-40. Qualquer um dos dois já funciona aí para você descobrir. Vou mostrar aqui como é que você faz. Vocês vão fazer isso aqui, ó. Usa o biquinho, coloca aqui e pronto. Na sequência vocês vão ver que o barulho pode assim diminuir ou acaba, mas depois ele volta. Então isso aqui não resolve. Então o que vai resolver é a troca do coxinho. Vai ter que desmontar toda a coluna aqui do amortecedor e fazer a troca, e de outras peças também que tiver danificado, beleza? Então é isso aí que acontece. Vou mostrar aqui a vocês, ao enrolar o carro, o que é que acontece aqui no volante, beleza? Vou dar uma ligada aqui, aí vocês vão observar que a posição que essa peça aqui vai fazer, né? Pronto, amigos, já deu para vocês verem aí o movimento que essa peça faz. E assim, ela sofre essa pressão na hora que o carro enrola. Aqui dentro também tem um rolamentozinho que trabalha em conjunto com o coxinho. Esse rolamento é o que permite e alivia também para o coxinho, né? Porque se ele fosse montado diretamente no coxinho do amortecedor, ele teria um atrito tão forte aqui que a vida útil dele seria bem menor. Quando a gente coloca o silicone, o WD-40, a gente dá uma lubrificada, já chega ali um agente que funciona como lubrificante, né? E são lubrificantes e auxiliam, mas como são em spray, vão evaporar e vai voltar. Você não resolveu, você apenas identificou qual é o problema. Então a minha dica de hoje é para você identificar e vai na oficina e faz a troca dos amortecedores, dos coxinhos. Nem sempre é necessário trocar coxinha e amortecedor, só se, por exemplo, ali o kit coifa e batente do amortecedor fica lá dentro, né? Fica ali, ó, tem uma coifa que eu já mostrei aqui no canal trocando a traseira. Vai estar estragado, aí você troca o amortecedor. O teste do amortecedor, para você não se enganar, é você pegar o carro e faz isso aqui, ó. Você vai, ó, empurrar o carro para baixo 1, 2, 3 vezes e solta. Ele não pode ficar balançando, oscilando. Vê que o meu ele parou, vê. Empurrei para baixo e pronto, parou. Se ele ficasse oscilando, se tivesse empurrado ele ficasse oscilando, significa que o amortecedor não tem mais ação, porque o amortecedor ele trabalha aliviando a pressão da mola, ou seja, que uma mola ela é feita para encolher na hora
que o carro passa numa ondulação e retornar à posição dela, o amortecedor ele alivia ali o retorno dela. Se não tivesse amortecedor, a mola ia trabalhar, ó, solta ali e o carro não seria confortável, nem tampouco teria estabilidade e segurança. Beleza? E também é outro ponto, quando o carro está sem estabilidade, você está sentindo que o carro está pendendo muito, você passa numa trepidação, sente que o carro balança, já pode dar uma olhada em amortecedor. Visualmente o amortecedor também vaza óleo. Aí você já sabe que tá ruim. Se você vê o amortecedor todo melado de óleo ali, por cima, ali vazando óleo, aí já é final de vida útil. Fora isso, se o amortecedor não tá com vazamento, o carro tá assim feito o meu, mas tá fazendo barulho, então troca o coxinho, kit coxinho, as coifas, verifica se tá ruim, aí troca, beleza? Então essa é a dica aí para você evitar gastar muito no seu carro, beleza? Então a dica aqui minha é para você que tem carro, sei que muita gente é cara trabalhador, assalariado, tem família, então dicas para você manter seu carro aí sem ter que gastar rios de dinheiro e também evitar quebras futuras na rua, beleza? Então é isso aí, galera, esse foi o vídeo de hoje. Eu vou cobrir aqui, o motor tá funcionando aí, tá aquecendo, beleza? Esse foi o vídeo que eu gravei hoje aqui, vou postar no canal, beleza? Tá aqui o Voyage para quem gosta aqui, de tampinha aberta aí. Breve farei mais vídeo aí sobre o Voyage, beleza? Amigos, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Mais uma vez quero agradecer a vocês, desejar a vocês fiquem com Deus, forte abraço, até o próximo vídeo se Deus quiser. Valeu, obrigado, fui!